É, rapaziada, a sorte quando ela, sabe, ela tá presente assim com a pessoa, assim, ela te ajuda de uma forma tão, sabe? E caras, no meu primeiro clique, eu consegui pegar o meu book 3 estrelas aqui, ó, já tá aqui, ó. Book 3 estrelas, One If Nature, tal, os 20. Juntei meus 20k suado e roletei e deu bom. De primeira, então tá aí, né? O 4 ali normal, né? Os limites de craft, né? Eu consigo tirar 4 book no máximo, né? Mas enfim, não vou tirar estudo de book nem fuder, mas tudo bem. A sorte veio pro Project Eva já e, manos. Porra, que skillzinha maneira esse One Life Nature. Melhora muito o regen de MP, óbvio, né? Pra mim, né? Na minha opinião, o Extreme Magic é o principal book 3 estrelas, né? Como eu expliquei já no meu vídeo de resumo do primeiro dia aí de Project Eva, já tá no canal. Aí depois você vem aqui pro One Life Nature, depois você faz, sei lá, mamãe mandou aqui, pega qualquer um. Eu acho que eu vou pra esse aqui, né? Porque minha skill critical hit é legalzinho. Esse Brim Dance ali, que é essa skill aqui que eu nem tenho, não pretendo pegar tão cedo, né? Então vai ficar aqui. Então acho que vai ser essa ordem minha aí, na minha opinião, né? Mas enfim, pra quem quiser uma ordenzinha aí rápida aqui novamente, né? Então o book uma estrela, o Nature Spirit, e depois você vem pra cá, pega esse Talent of Magic, depois você pega esse Mana Extension. E fechamos aqui os book uma estrela. Do book 2 estrelas, você pega, né, esses dois aqui, foda-se a ordem. Aí tu vem pro aqui 12 estrelas das passivas. Eu já peguei o Simple Meditation, né, que veio no Gift Calendar, né? Então tá aqui, né? Gift Calendarzinho bonitinho. E depois é os book 3 estrelas. Não, ainda tem mais 2 estrelas, que tem esse aqui, né, o Florence, né, que ele tá diferente já por causa do meu book 3 estrelas, né, porque o meu book 3 estrelas e o One of Nature, ele melhora, né, então tá lá, ó, o Florence, aí ele se transforma em Full Florence, né? Então, por isso que tá desse jeito, ele gasta Spirit Orb pra caramba agora, né, olha que loucura, né, mas espero que essa skill esteja forte, né, na hora que eu pegar ela, mas tudo bem. E é isso, né, vocês vão pegando aí depois aqui um Master Book do Clarity, né, aqui, ó. E vocês vão seguindo essa ordem assim bonitinho aí atrás do seu regen de mana. E sobre regen de mana aqui no Project Evo, eu tô vendo muita gente com essa, né, com essas reclamações. Pô, tá difícil segurar mana e tal. Gente, é difícil ter um sustain de mana hoje em dia, independente da classe. Não importa só a classe, né? Tu vai ter problema de mana no comecinho. Algumas classes tu consegue rápido o seu sustain de mana, né? Por sorte, o meu sustain de mana já tá praticamente feito, né? Então, porque esse One of Nature tá, mano, segura minha mana legal, né? Vou poder fazer minhas World Zone aqui com mana cheia, né? E, cara, nossa, eu tô muito feliz mesmo, mas tudo bem. Aí, sei lá, outras classes assim que não tem skill, não tem tantas coisas. Infelizmente aí vai ter que correr atrás de itens e tals, né? Então não tem muito o que fazer mesmo, né? É o oficial é assim, o começo é doído, muita gente aí, né, tá ficando frustrado por causa de mana e tal. Mano, gente, a gente tá com, não tem nem uma semana de servidor de oficial. O oficial tem N problemas. Nos meus vídeos de vale a pena jogar o jogo aqui em 2020, 2023, tá aí pra vocês saberem minha opinião sobre o jogo, tá ligado? Eu não fico fazendo live lá chorando, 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 chorando todo dia. Parece alguns malucos aí nos meus comentários que só serve pra reclamar nos meus comentários. Mas eu deixo lá sempre, né? Eu já deixei já minha opinião sobre o game oficial. Então, pra quem tiver curiosidade, reclame por lá também, junto com nós, né? Então, convido vocês todos lá, né? Tudo bem. E eu quero passar outra dica para vocês, né? É como usar o meu canal, né, mano? A favor de vocês aí, né? Para ajudarem aí cada um de vocês aí que está me ouvindo. Bom, tô aqui no meu canal, ignorem este número aqui, né? Não vou falar nada, né? Mas enfim, apertei o botão errado, mas tudo bem. Aqui na lupinha, sei lá, qualquer tipo de dúvidas que vocês tiverem na mente assim, em vez de, né, chegar num vídeo e já comentar direto, vem aqui nessa lupinha, né? Entra no YouTube.
Vem no meu canal aqui dentro mesmo. Aí vem aqui, ó. Tenho dúvida sobre farm. Vou clicar, ué, e tal. Aí tá aí, ó. Farm free to play na mesma conta, né? Vídeo recentezinho. Um farm 100% free to play aí. Um método bacana. Eu acrescento aí algumas coisas aqui agora sobre, né? Independente de, né, se você vai querer completar, né, os itens ali e tal, pra você passar pro seu Charmin, né, na sua conta principal, mas enfim, já, acho que já todo mundo tá ligado já como tá rolando, né, então dá uma assistida aí neste videozinho, e deixa eu ver, acho que só, eu tenho, sei lá, mais pra baixo aqui, ó, encontre o melhor lugar de farm XP ou Adena, né, então esse aqui é um vídeo, né, que eu ensino, tipo, sei lá, o padrãozinho, né, na minha cabeça é padrão já, porque eu aprendi isso, sei lá, no Ragnarok há muitos anos, né, foi meu primeiro jogo grind, o L2 eu joguei, assim, mas eu não tava tanto a vera, assim, sabe, não sei se deu pra entender legal, mas o Ragnarok foi meu primeiro jogo grind, assim, que eu lembro bastante que eu joguei, mano, pra valer, gastei, mano, pra caramba, né, mas enfim, no assunto do vídeo. E lá eu aprendi, né, em relação a tempo, farm, XP, óbvio, né, resumindo, tu mata mob rápido, ali possivelmente pode ser o seu lugar de XP bom, né, então, nesse vídeo é isso que eu explico, né, então tem algumas coisinhas aí que você pode usar ao seu favor e encontrar o seu lugarzinho bom pra farmar e largar lá, né, então é isso, tá ligado? Soul Round aqui vocês já podem ignorar porque o Soul Round foi de F. Aí, deixa eu ver, ó, outro videozinho que eu tenho dúvida, a galera sobre mana, né, como eu comentei já nesse vídeo, mana, bota aqui, ó, mana, tranquilinho, olha só como ter mana infinita, sequência de skill de macro, isso aqui é mais focado na galera que tem o Body to Mind e tals, e, né, enfim, vocês assistem aí, e tudo mais, tem o bagulho Dominator aqui, infelizmente foi de F. Então, mano, usem a seu favor, mano. Então, usem o meu canal aí ao seu favor aí pra te ajudar. Demorou? Então, meu canal tá aí pra isso. Mesmo assim, se você tiver alguma dúvida ou não, né, deixa nos comentários de qualquer vídeo. Eu vou estar respondendo assim que eu ver, mano. Então, é isso que eu tenho pra passar nesse vídeo de hoje. Fechou? Então, muito obrigado, né, a todo mundo aí que assistiu esse vídeo até aqui. Você tá me ouvindo aí? É nóis, tamo junto. Um abraço. Deixa o like.